Bueno, ¿eh? E agora? Tem mais alguma fase que eu não peguei o coração, que eu não tô lembrando? Laser Institute? Ah, é verdade. Ei, voltou as formiguinhas. Opa. O robozinho para salvar, como assim? Inútil, não destrói isso aí. Eu desço ou subo pra pegar isso aí que vocês estão falando? Ai, que porcaria. Ah, mas ele tá brincando que acertei lá no fundo. Aí, mas que caralho de armadurinha do da porra, viu?
Não é pra lá não, né? Pra lá era só o... Ai, que fácil. Ah, lembrei. Ali. Não, não é ali não. Era aqui? Valeu, Gil. Volta aí. Daqui a pouco a gente ainda tá zerando, velho. Enquanto não zerar, eu não paro. De novo, Dínamo? Não é possível. Valeu, Gil. Eu tô com 14 coração, falta 2, né? Teoricamente 2. E agora, hein? Ah, vamos pra fase, se dane. Ué, que fase que eu entrei? Ah, era essa fase aqui. Ah, era assim.
LOL. O que que é bem mais fácil? Usar o zero com poder de gelo? Chefe, quem que é o Dínamo de novo? Eita porra, que é isso, velho? Pera aí. Diga aí, como é que eu mato essa coisa? Na hora que era pra ele vir pra cá, o cara parou ali. É um cuzão, né? Ah, agora que é a hora de eu dar o pau nele. Tá de brincadeira. Aí, ô bicho apelão. Acusão. Nem sai, nem compensa gastar sub-tanque, não tirei nada dele. Aposto que teria outro jeito fácil se eu tivesse botar armadura, né?
Cuzão. Que isso, ele acelerou. Ah, legal, hein? LOL, velho! Que me matou que eu não vi? Os raios no chão tava me dando dano, era isso? Aff, que lixo. Aí foi sacanagem. Ou tudo ou nada. Yeah! Não quer ser do namorinho desses dois, não. Olha o tanto de coisa que falta. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Falta seis negócios, dois coração. Deve ser os carinha que foi sequestrado meu, né? Apesar que tem um, dois, três, quatro não resgatado. Cinco. Seis. Nossa, tem um monte, olha. Fazer essa Central Museum. Tô usando PCSX2, ó. Tá vendo aqui? Olha, acho que aquilo ali é um super pulo. Jumper! Então, mano, eu tô nos últimos chefes já. Por que ele não pega isso?
Eu não gosto do Ultimate Buster não, que ele só fica dando ataque cheio. Ô Lucas, não faço ideia, viu, cara? Puta, o que eu tiraria do zero pra pôr o Jumper? Master Sabre ou Sabre Extend? Acho nenhum, né? Deixa ele sem Jumper mesmo. Vê assim? E aí? Vamos atrás do... das coisas ou vamos matar esse chefe logo? É, então, que eu vou aqui nessa fase? Sabe, ô pessoal? Não, vamos matar logo ele. Com zero? Certeza? Caralho, Zé, eu já pula alto. Dois pulos e pulando alto. Tipo, Appellation Time. Ninguém sabe o lado certo que tem que ir. Esse é ruim do zero, mano. Olha o HP dele já, mano. Ele nem tomou muita porrada e já tá com esse HP lixo. Uou, farm time? Ah, não solta, não dá mais, ó, que pena. Eu vou morri. Caralho, o cara ainda recuperou e foi campeão. Yeah.
Oh, legal, hein? Nossa, matei lá de cima. Tem sanguinho aí? O que é esse? Ah, mano, eu vou burlar, mano. Posso ir por aqui. Eita, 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 eita. É pra lá que eu tenho que ir? Como assim solta uma bomba? Cara, que calor. Chefe. Ih, ó quem é, ó. Tenho 24. Tô vendo, bem mais fácil. O legal é que eu tô sem nenhum sub-tanque, né? Nossa, olha o HP do zero já. Já morri. Tô ferrado.
Que isso, Joe? Para com isso. Olha aí. É, tem que passar a fase inteira com o Mega Man. Já tô vendo. Aí, ó, se eu não faço nada, no que dá? Mano, ele tá dando muito dano no zero, velho. E aí, ó. Tá até pouco, Baduk. Mas acho que eu peguei amanhã dele. Beleza, Solar. Não, nem foi. Caralho, mano, era só duas que ele fazia disso, que virou febre agora. Porra! Ah lá, que cuzão! Mano, o cara cai em cima de mim e cai me dando dano, velho. Ah, é impossível com zero, velho.
Ah, vai ter que ser o jeito. Tem que vir X de novo. Passar a fase inteira. Não, o cara toma dano, ele cai me dando dano. Não, isso aqui é incrível. Não sei se eu vou com o Blade, viu? Porque eu não foi aquele outro Mega Man que ele travava o carinha? Que travava ele? O primeiro? Bom, vamos com o Blade. É, o Falcon. Foi com ele que a gente matou a primeira vez. Vai, viu? Ah, legal. Olha isso! Saco, velho! Tem uma coisa efetiva contra esses caras, não? Não, não era isso, era isso. Olha, mas que porra! Esse poder não é bom. Olha aí, mano! É derrota.
Só que também não. Boa, chamo. Ei, Teio! Teio, sou Taku. Mas cada hora é um poder nele, velho. É possível. Não, isso também não é. É, agora eu não sei qual que é o tiro que paralisa, entendeu? Esse é o problema. Antes era o Buster dele normal que paralisava. Esse é o problema, ó. Nada, não tem como escapar desse negócio dele.
Tubarão. Ah não, Game Shark não. Aí, ó, esse cara ele recupera o negócio mais rápido do que eu posso bater, ó. Não, não, todo mundo tava preto. Ai, ai. Questão de honra agora esse cara, velho. A única coisa que eu não gostei foi de estar com esse Buster já recarregado, viu? Que daí toda hora meu tiro tá... Só tenho 14 desse tiro aqui. Thank you.
Não é esse aqui o poder fraco dele. Ah, velho. Tartaruga é qual mesmo? É o... Hey Arrow? Não tô lembrando. Ah, o da água caindo. Eu adoro isso. Não, é esse aqui mesmo. É, pronto, perdi pra apelação. Ai, ai, ai. Tem que ter um jeito mais fácil, não é possível. Não, já comecei certinho. Ah, mas que merda! Desculpa.
Olha isso, velho. Como é que destrói um cara desse? Agora eu tô sem sub-tanque, né? Ah, vou até usar um save state nesse caralho, viu? Falta pouco. Só mais um! Só mais um! Yeah! Caramba! Cara chato, velho. É, pelo visto o jeito fácil era vir com a Shadow Armor, pelo que o maninho colocou aí tudo de dica. Ah, legal, ó, olha os trolls das fases. Você cai e já tem espinho.
Ah, fica pra trás aí. É verdade, mas tem algum lugar pra farmar? Mesmo que eles voltassem. Volta. O problema é que eles não dão nada de HP. Eles me tiram HP. Essa parte tá com cara de ter uma parte tão troll. Agora eu tenho saudade dessa eficiência do zero, viu? Close quarter. É legal, a tela ficou escura, não tenho nada para recuperar HP nem SP. Ixi, uma purpurina agora. O que mata esse cara? É.
Cadê o zero nessa porra? E aí, mano, o cara me bota em câmera lenta e... E aí, fica assim? Ai, demônio! O pior, tem que bater na coisa com as bolas, velho. Com as espadas, mano. Cadê o zero uma hora dessa, viu? Ajuda sim, ô Badux. O problema é não ter nenhum sub-tanque agora. Véi, esse Buster dele é muito ruim, mano. Vocês viram aqui? Ah, já era, velho. Ah, tô cansando. Que vem era com zero nessa porra. Olha aí, mano! Ah, que bug foi esse? Ai, Jesus, viu? Thank you.
É pra lá o verme insolente. Puta que me pariu. Olha que bug! Ready?
Eita porra! Ah, eu não tenho life recover, velho! Olha isso! Olha isso! Olha o tanto de HP sólido dele! Ah, não! Não vai dar pra matar! No! Opa, aí é mal, hein? Matei! Mano, falta 15 minutos pra começar a live do Kogu. E tem que zerar em 15 minutos. Aqui em casa é 4h47, hein? Não esquece que ele vai pelo horário de Brasília. Vai, fala uma fase aí pra ir farmar HP pra encher os tanques. Quem sabe?
Vamos ver. Eu acho que não, viu? Nessa fase não. Corno, era pra você soltar os bichinhos seus. Então vamos para a última batalha. Tá bom. O que com o Mega Man? Ai, não, deixa eu tirar um negócio aqui. Eu não vou opinar. Bora. Por sinal, estão aqui. Ai meu Jesus, viu? Uma hora esses itens funcionam bem, outra hora não. Ai, que tofu. Não, não é isso. Isso.
Vou morrer pra esse chefe, velho. Ai, que arrependimento de não ter vindo com zero. E que é bom contra a abelhinha mesmo? Nem lembra? Qual que é a fraqueza desse? Não. Yeah.
Quando esse bicho feio é água, né? Não? Não. Ah, não, é o da terra, é verdade. Isso aqui. Ah, sério, que ataque mais lerdo. Fudê. Ah. Qual que é esse mesmo? Tutubarão, o que que é mesmo, tutubarão? Mais engraçado de todos, o cara da água tem alergia à água. O bicho é um tubarão e tem alergia à água. Espada, né? Eita porra! Ah,
Chega até a ser irônico isso. Chegou mais chato. Esperem aí que eu preciso ir ao banheiro. Vem, tá servido copo de Coca-Cola?
cruzar sub-tanque nesse cara, eu não acredito. Dá sim, Luiz. Farm time. Acho que o único que não vai estar cheio é o do de magia. Olha lá, ó. Mas isso uma hora enche, não sei se eu vou precisar mesmo. Tá quieto. Jesus, viu? Olha o que chega aí agora.
Vamos lá. Eita porra! Escurecidinha básica na fase. Bom, eu já vi que eu vou morrer. Eu não vou usar sub-tanque com esse HP lixo, né? Alguém sabe qual é o tal de Ground Dash? Ah, aqui ó. Esse aqui. Já morri, Lucas. Vamos fazer a tática certa agora, esse negócio aí, mano. Bom, agora acho que dá pra ir pra cima, né? Ah, você tá de caralhada que esse ataque aqui lixo é o meu ataque campeão. Nossa, velho. O Rapid Fire Beam vai ser útil. Sério?